Muito bem, está na hora então de conhecer a constituição das equipas para este primeiro jogo deste segundo dia da final do Campeonato Nacional de Voleibol de Praia. O árbitro Vaz de Castro, a dupla de verde com o número 1, Ana Afonso. O número 2, Margarida Maia. A dupla de vermelho, número 1, Mariana Magalhães. E o número 2, Daniela Baptista. Vamos lá, boa sorte, divirtam-se. Vai começar o primeiro jogo do segundo dia do Campeonato Nacional de Voleibol de Praia. E começa também aqui a participação das duplas femininas. Boa sorte, vamos a isso. Estamos então nesta altura no primeiro jogo, 5-3, vantagem de 2 pontos para a dupla Ana Afonso e Margarida Maia, face Mariana Magalhães, Daniel Batista.
Para já neste primeiro jogo, a vantagem para a dupla Afonso e Maia, 2 pontos, 8-6, face a Magalhães e Baptista. Bom dia! Thank you.
timeout nesta fase do jogo. Estamos então no início da competição para as duplas meninas neste segundo dia da final do Campeonato Nacional de Voleibol de Praia. Para já, a vantagem para a dupla Afonso e Maia, 7 pontos, 17-10, face a Magalhães e Baptista. São elas então, exatamente as primeiras em competição neste dia. Dia que, obviamente, chegamos assim ao final deste Campeonato Nacional de Voleibol de Praia 2017. Recordo que a final de meninos está agendada amanhã a partir das 15h30 com transmissão direto na Bola de Vida. Porque o Lidl? Porque quero entrar numa nova realidade, onde me sinto sempre livre, versátil e responsável. Quero poder escolher o meu caminho e entrar na realidade de uma equipa que me valoriza e que me faz sentir em casa. Quero fazer parte da realidade onde o sucesso importa, mas não basta. Eu quero entrar na realidade deste movimento e é por isso que escolho o Lidl. Já conheces a loja online da Federação Portuguesa de Voleibol? Descobre a tua camisola e vem apoiar o voleibol vestido a rigor.
Para já 3-3 no segundo set, mais um oportunidade neste set. Vamos lá, força! Para já, 6-6. Vantagem mínima agora para a dupla Daniel Batista e Maria Magalhães, 7-6 no sunset.
está-te, de facto, muito bem disputado. 11-9 para já, de vantagem para a dupla Afonso Maia. Passe a Magalhães e Baptista. Tempo técnico nesta fase do jogo, 12-9, a vantagem de 3 pontos para a dupla Ana Afonso e Margarida Maia, face a Maria Magalhães e Daniela Baptista. Recordo que venceram o primeiro set por 21-10. Lembro também que no campo 2, em competição estão nesta altura Carolina Dias, Joana Cardoso, face a Daniela Esteves e Maria Tiró. Bom dia! Esta é a diferença mínima, 15-14, para já a vantagem para a dupla Ana Afonso e Margarida Maia. Não descola, 15-15, resultado nesta fase.
tempo, nesta altura, 16-15. A vantagem no segundo set para a dupla Daniela Batista e Mariana Magalhães. Um set muito bem disputado. Recordo que no primeiro set, a dupla Afonso e Margarida Maia levaram melhor com 21-10. Esta vantagem de 2 pontos, 18-16 para a dupla Mariana Magalhães e Daniela Batista. E a dupla para mais um ponto nesta fase, 19-16, 3 pontos de vantagem para a dupla Mariana Magalhães e Daniela Batista, face a Ana Afonso e Margarida Maia. Set point para a dupla Mariana Magalhães e Daniela Batista. Está a resposta da dupla Daniela Batista e Mariana Magalhães. Ganharam 7 agora por 21-16. Depois de Ana Afonso e Margarida Maia terem levado a melhor no primeiro set por 21-10. Porque eu Lidl? Porque quero entrar numa nova realidade onde me sinto sempre livre, versátil e responsável. Quero poder escolher o meu caminho e entrar na realidade de uma equipa que me valoriza e que me faz sentir em casa. Quero fazer parte da realidade onde o sucesso importa, mas não basta. Eu quero entrar na realidade deste movimento e é por isso que escolho o Lidl. Três homens, uma missão: desbravar o desconhecido. Depois de treinos exaustivos, eles aterraram na Lua. Um deles tirou o seu Kinder Bueno para celebrar. Mas a ausência de gravidade fez sentir. Só havia uma solução. E assim, o homem pisava a Lua. Uns vão acreditar, outros conspirar. Mas o que foi uma pequena trinca para o homem, foi uma trinca gigante para a humanidade. Prova o delicioso wafer crocante recheado com creme de avelãs. Kinder Bueno é outra história. Vamos ver o que é que dá o 6-7.
Para já, vantagem para adulto Ana Afonso, Margarida Maia, no 3 pontos, 4-1, resultado face a Maria Magalhães e Daniel Batista. Recordo que em 2016, precisamente aqui nesta maravilhosa praia da Ribeira, na Alfeira do Lucifer, sagraram-se campeões nacionais em título as duplas Roberto Reis e Quirinho Silva, nos masculinos, enquanto que nos femininos, Juliana Rosas e Tânia Oliveira levaram o melhor. Vamos ver o que é que vai dar exatamente amanhã, as finais, às 15h30, femininos, 18 horas, masculinos. Pontos agora no terceiro set, na 4. A vantagem de 6 pontos para a dupla Afonso e Maia, 10-4 no terceiro set. Thank you.
Match point para a dupla Afonso e Maia, 14-5. Mais forte então para esta dupla, Afonso e Maia, 14-7. E está, termina então este primeiro jogo, uma salva de palmas para a dupla Afonso e Margarida Maia. Bem como para Mariana Magalhães e Daniela Batista. Vamos lá? Obrigado, excelente fair play, bom dia, o primeiro jogo termina, um jogo muito...